Tenho algo melhor para oferecer-lhes, um quadro magnífico. Estás pronta, Lúcia? Creio que de não falares isso. Tenho que pagar a conta da ceia. Eu te suplico. O que é isso? Tens vergonha de pau? O que me parece que você quer apaixonar-te. Apaixonar-me? Você. Lúcia, por que fizeste isso? Eu tive direito de recusar? Naquele momento, Lúcia, não sabia onde estava. Promete que nunca mais falar coisas desse tipo? Eu prometo, mas... Cala-te! Sois uma criança e não sabe o que faz. Eu te amarei pro resto da minha vida, Lúcia. Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy.